Governar deve ser, sobretudo, um ato de amor. Vem de dentro, eu sei, de novo um sentido. Eu, quando vi o Riquel aqui e vi toda a briga do Riquel em defesa, sabe, da soberania nacional, eu queria te dizer, companheiro Riquel, que você é um jovem de 81 anos de idade e, pelo que eu te conheço, você vai viver o suficiente para a gente comemorar junto numa praça pública a recuperação da soberania brasileira, a recuperação da industrialização desse país, a recuperação da liberdade de cada um ser o que quiser, como quiser, de cada um ser democrático. Eu sonho com isso. Por isso, estou voltando essa briga.